Uma causa importante são aquelas mulheres que elas abortam. Elas engravidam, mas ela aborta. E engravida, mas ela aborta. E engravida de novo, mas aborta de novo. Nessas mulheres, nós temos que pensar, será que nós não estamos produzindo embriões com alterações? Será que a informação genética que está vindo do pai ou da mãe não está produzindo alterações? É um ponto importante, e isso se avalia com o cariótipo, onde a gente vai ler se os pacotinhos de informação do pai ou os pacotinhos de informação da mãe estão vindo de maneira correta. E é aí onde a gente pode detectar. E é muito frequente, a gente tem pacientes que durante anos e anos, eles não especialistas, em geral ginecologistas gerais, infelizmente eles, de novo, não têm tempo às vezes para pensar nas possíveis alterações. E o especialista, ele, às vezes, só de você contar a história, a gente já pode saber. Mas meninas, não me mandem histórias nas mensagens, a gente precisa sentar e discutir detalhes. Não é tão fácil. Mas quando eles contam histórias, a gente pede o cariótipo e mais de um daqueles que tem esses abortamentos, eles têm alterações na informação genética que a gente consegue saber pelo cariótipo da mulher e do homem. E o cariótipo me diz um exame de sangue e me diz como estão os pacotinhos de informação para saber se está tudo certo. E depois tem outras mulheres que elas engravidam, mas também abortam e que têm o cariótipo, ou seja, a informação é normal. Mas o que acontece? Essas mulheres, elas podem ter também uma tendência aqui fazer trombos, trombose, bloqueio das artérias, pequenos infartos lá no útero. E isso se chama trombofilia. São alterações que podem ser são alterações da função da coagulação, e essa função a gente consegue saber por exames de sangue também, saber se está funcionando tudo bem ou não, mas em geral não são abortamentos tão rápidos, são abortamentos mais longos. Então a paciente engravida, a gravidez vai evoluindo, e aí sim temos alterações. E depois também temos, por último, menos frequente, infecções, mas são muito, muito menos frequentes, porque o corpo em geral não permite muito essas infecções dentro do útero, mas é uma das possibilidades que a gente também consegue pesquisar. E uma das causas principais hoje, que não altera as trompas, não altera o sêmen, não altera a estrutura, não altera a genética, mas essa causa é importante porque hoje limita muito, muito, muito as chances de gravidez. E assim como comecei dizendo que depois dos 6 meses, quando temos 35 anos ou mais, ou quando a gente tem 1 ano de tentativas e você não acha nenhuma causa e você fica, não, mas vamos esperar 3, 4, 5, assim como, não sei se viram, estou faz 7 anos tentando. Se essa paciente começou com 33, hoje tem 40 anos. E quando aos 33 ela tinha chance de gravidez de 1 de 4 mulheres em casa, aos 40 anos ela engravida 1 de 10 mulheres tentando em casa. Então nós estamos falando da idade. E a idade hoje é o principal fator prognóstico se você vai conseguir engravidar ou não. Então quando você chega no especialista com 33 anos, eu estou super feliz. Quando você chega no especialista com 35 anos, estamos bastante bem, muito bem. Quando você chega com 37 anos no especialista, a gente vê um desafio. Ela pode engravidar, mas talvez precise 2, 3 tratamentos. E quando ela chega com 40 anos, essa paciente tem um desafio muito grande. 42, muito grande também. E são mulheres que provavelmente, na média, claro que existe aquela que engravida na primeira tentativa também, mas na média, elas precisarão 2 ou 3 tentativas de fertilização in vitro. Então, a melhor mensagem que vocês podem ter hoje para vocês, para suas amigas e para os grupos que vocês estiverem, e eu adoraria que vocês compartilhem essa live nos grupos de tentantes, nos grupos de WhatsApp de tentantes, que as tentantes entendam, sentem, ouçam, participem. Por quê? Porque é especificamente feito para vocês, para que vocês entendam, para que vocês não percam tempo. Porque queremos que vocês engravidem mais fácil. E porque meu melhor presente é que vocês venham e vocês cheguem no meu consultório 2 ou 3 anos antes do normal. Porque a grande maioria chega com 38, 39, 42, 43, 45 anos. E isso faz de que a gente tenha um trabalho muito maior, mas
Quem mais sofre são vocês que vão ter que percorrer esse caminho muito mais difícil do que se vocês tivessem 35, 33, 37 anos. Então, a idade hoje é uma das principais dificuldades.